Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Hoje estamos aqui na Praia de Matozinhos. Bem na pontinha dela, deixa eu virar aqui a câmera. Bem no finalzinho, aqui na frente já é a parte da cidade do Porto. Aqui a gente consegue ver esse monumento da Rotunda da Anêmona, ou Chichengis, eu acho que é o nome oficial, tem esse nome em inglês. E bem aqui no começo tem algumas bifurcações, seguindo em frente é a cidade do Porto. Lá na frente começa de novo uma ciclovia que vai chegar até a Foz do Douro, onde o Rio Douro se encontra com o oceano. Também pode ver o vídeo aí no canal. Ali à esquerda, atrás da rotunda, para lá, é o Parque da Cidade do Porto. Seguindo em frente e virando à esquerda, tem uma ciclovia que entra nele também. Também tem vídeo. Subindo nessa avenida, para lá, é a Avenida da Boa Vista. É uma ciclovia, né, no eixo central dessa avenida. Também tem vídeo. Mas o que a gente vai explorar hoje é esta ciclovia aqui atrás. Então, aqui, exatamente aqui nessa linha, é a fronteira da cidade do Porto com a cidade de Matozinhos. E aqui, portanto, começa a ciclovia que vem margeando a praia de Matozinhos. É uma ciclovia na calçada e eu acho interessante a comparação com... Por exemplo, eu que sou do Rio de Janeiro, né, a Avenida Atlântica, em Copacabana, que é exatamente o contrário, olha só. Começar da direita para a esquerda é uma única faixa de rolamento para os carros, só com passadeiras, que são as faixas de pedestres, sem semáforo, velocidade reduzida. Não é aquela loucura de 70 km por hora de velocidade máxima, como é em Copacabana. Todos aguardando pacientemente. Aqui no passado tinha... Esse carril era de elétrico, esse trilho de bonde, que já foi desativado há muitos anos. A ciclovia tem, portanto, nessa calçada, é uma calçada bem larga. E à esquerda a gente tem aqui a praia, hoje já são quase 7 horas, mas ainda está bem interessante o movimento. E aqui na ciclovia, a gente tem algumas bifurcações. Por exemplo, aqui na frente, já nessa passadeira, à direita, a gente tem ali o Burger King e tem, e é o começo da rua Souza Aroso, que tem uma ciclovia bidirecional no bordo direito, que também tem link aqui no canal. Também tem vídeo, você pode conferir. Nessa próxima passadeira à direita tem a segunda bifurcação. Ali à direita é o Passeio da Praia, que você também pode conferir aí no card, clicando no card. Ah, eu esqueci de mencionar uma coisa importante aqui na praia de Matozinhos. À direita, no final, tem esse muro grande, dá pra ver um navio ali. É o Porto de Leixões. A gente tem um porto aqui, que tem um terminal de passageiros, que é aquela construção ali, sabe, os cruzeiros, né? Aquela construção ali à esquerda. E mais à frente é um terminal de carga, portanto. Nessa passadeira aqui na frente temos a terceira bifurcação, a ciclovia que vai pela Avenida da República em direção ao metrô, estação Matozinho Sul.
e a rua Brito Capelo. E aqui na frente, a ciclovia termina. Aqui tem uns monumentos bem interessantes, principalmente aquele ali da estátua, que você também pode conferir num outro vídeo, tá? É só clicar no card aí em cima. É isso. Nossa, meu cabelo tá todo espetado para cima. Espero que tenham gostado do passeio. Cliquem aí no card para ver o vídeo no sentido contrário, assim como na playlist para conferir os demais vídeos das ciclovias daqui de Matozinhos e do Porto. É isso. Espero que tenham gostado. Deixe seu like, deixe comentários, se inscreva no canal e até a próxima. Tchau!